gostoso dessa boca molhada, vem matar o desejo desse seu animal. Leva que é gostoso demais, é gostoso demais. Alô? Ok. Obrigada, queridos, vocês porque você é muito generosa. Pra te ver feliz, viu, amigo? Eu também só medi por conta da felicidade meu amigo. Eles dizem que felicidade não tem preço. O importante é estar feliz no jogo e no amor. Não é, Benzinho? Benzinho. Cara, tô sentindo.